maior show de pedras da atualidade. O maior show de pedras da atualidade. Uma Freedom FM. Uma Freedom FM. E o DJ. Jamaica. Música da nova sequência. Momento do Jamaica aqui na Freedom. O número do Arena Phoenix. Tá muita pancada. My heart is so cool. You should have been my friend. You got this.
E também a sequência tradicional. Essa é mais uma exclusiva do Freedom FM. Vamos lá! Toca aí, Jamaica!